Eu não vou fazer desafio com essa pimenta. Ou você encosta a mão no estuque e coloca na boca. Nossa! Que ódio! Namorada da minha irmã, gente, já comeu esse aqui, ó. Esse negócio aqui, ó, pai. Esse aqui, ó. Oh, muito, velho. Foi experimentar esse daqui, ó. Caramba, doido. Esse daqui, ó. Esse negócio vermelhinho aí, ó. Nossa, muito ruim, tá? Oh, só o caldinho dela é muito ruim, gente. Nossa senhora. Faz mal também. Nossa. Fechou, gente. Falou. Esse foi mais um desafio. Eu vou tentar postar hoje. Se